Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira. Você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o meu cartão. Quicksilver One acaba de chegar. Cartão americano dos Estados Unidos através do Tax ID, IT Number. Chegou para mim. Um cartão para começar a criar o um relacionamento, melhorar o score e poder talvez pegar um cartão superior a esse daqui. E é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal. Hoje. Pois é, gente, acaba de chegar para mim o cartão QuickSilver One dos Estados Unidos. Um cartão pela variante Mastercard World Elite. Aqui no Brasil, nós não temos essa versão de cartão de crédito World Elite. É como se fosse a bandeira Mastercard Black lá nos Estados Unidos. Tá? Mas trazendo para o Brasil, essa versão seria praticamente uma versão para competir com o Visa Signature. No entanto, essa versão Mastercard World Elite é uma versão Mastercard Black nos Estados Unidos. Então não daria para comparar também aqui com essa, porque eles têm vários benefícios lá pela bandeira Mastercard, né, no caso World Elite. Então vou falar para vocês um pouquinho desse cartão, como que eu consegui ele através do IT Number. Bem, primeiramente é um banco, Capital One, é um banco dos Estados Unidos, onde para abrir uma conta você precisa de ter ali os documentos necessários para abrir uma conta, como passaporte, ter aí caso o documento o IT Number, que é esse documento que eu estou falando para vocês, e um comprovante de endereço nos Estados Unidos e o telefone. Bem, tendo esses documentos, você vai ter uma facilidade maior para abrir a conta e dependendo do tipo de conta que você vai querer, uma conta básica, varejo, uma conta segmentada, uma alta renda, uma private, também é possível lá através de investimentos, tá? Mas de cara você vai abrir uma conta, se o seu score tiver, é legal, já sai com cartão de crédito também, caso abra uma conta. No meu caso, esse cartão eu solicitei sem abrir a conta fui aprovado e não precisei, não precisei fazer investimentos. Então, o meu Tax ID, o Number, chegou para mim, eu esperei mais ou menos uns quatro meses, cinco meses, chegou o meu, meu, meu documento, eu dei entrada no cartão Capital One, o cartão foi aprovado nessa versão que eu escolhi, e aí sim é, eu já posso começar a usar o Capital One e poder criar o meu histórico de crédito pelo meu documento novo que eu tenho. Então, ou seja... Esse cartão não veio atrelado ao passaporte. Eu nem digitei passaporte nenhum. Ou seja, pode ser que agora eu, eu vou trabalhar o cartão e conseguir, né, ter aí com ele um, um histórico de crédito melhor para provar o Capital One, no caso um, o Visa Infinite que eu quero, eu estou atrás do Visa Infinite. Esse cartão ele tem algum, alguns benefícios e eu vou trazer para vocês. Antes de eu passar os benefícios, só que falar um pouquinho para vocês que o Capital One foi o primeiro banco que eu entrei lá em Miami. Quando eu conheci um membro do canal que mora lá. E é o primeiro banco que eu vi com uma nova tecnologia é, de não ter ali aqueles caixas eletrônicos igual aqui no Brasil. E é um banco que tinha ali o co-work, é, os clientes tomando café, os clientes é, usando Wi-Fi, dentro da agência. Muito legal, você tem que ver a loucura que era, né? muito bonito. Gostei demais de ver esse conceito que o Capital One tem. Inclusive é um banco que se eu tiver que abrir conta seria nele. Né? não ia abrir no Bank of America, não ia abrir mais no dos Américas, não ia abrir no TD Bank, eu ficaria com Capital One, né? Ou JP Morgan, né? Mas eu ficaria com o Capital One, com certeza seria um banco que eu gostaria de abrir. Deixa eu mostrar para vocês os benefícios desse cartão. O Capital One Quicksilver tem os seguintes benefícios: é, você ganha de volta ilimitado, tá? 1,5% cashback em cada compra em todos os dias, tá? Todos os dias tem direito aí a usar o cartão e pagar e ganhar o cashback, tá? Então, usou o cartão. Cashback de volta no Capital One Quicksilver, tá? Ele tem para você esses benefícios. Vamos ver aqui as tarifas que tem no cartão Capital One. A anuidade desse cartão é 39 dólares, tá? Então vamos colocar aí, praticamente, é, usando o dólar a 5,16, hoje tá bem caro, né? 39 dólares, 201 reais a anuidade dele. Então é, você paga 201 de anuidade e ganha um e 1,5 de cashback. Agora uma dica, é não pagar atrasado. Pagou atrasado, pode pagar até uma taxa de 40 dólares aí de multa, tá? Então é bom não pagar atrasado esse cartão, tá bom? Só para você ter uma ideia, é, junto ao Uber, ele tem aí para você até... É uma assinatura mensal de até seis meses de assinatura gratuita no Uber One até 14 de novembro de 2024, tá? do ano que vem. Tá? Agora você pode obter uma assinatura gratuita do Uber One ao pagar por um plano mensal do seu cartão Saver ou Quicksilver. Além disso, alguns titulares do cartão qualificados também recebem 10% de dinheiro de volta em compras com Uber e Uber Eats. Tá? Então aqui é bem interessante, ele mostra mais informações também. Tá é, benefício de assinatura Uber One: taxa de entrega ilimitada, zero, é, em, zero dólar em alimentos, man, man, mantimentos e muito mais qualificados no Uber Eats. Até 10% de desconto pedidos qualificados com Uber Eats. Preços para membros e motoristas mais bem avaliados no Uber: tá? então, tem aqui várias informações. Referente à Uber Capital One. Revisão automática de linha de crédito, seja automaticamente considerando para uma linha de crédito superior em apenas seis meses, eles vão analisando se vão aprovar ou não. Crédito, Wise, aproveite acesso ilimitado à sua pontuação de crédito. Eles têm aqui, aqui o americano ele trabalha muito com a adquirir, mostrar seu score, né? Então eles não cobram, dependendo do cliente, né? Do, do cartão é de graça a consulta e dependendo do cliente eles cobram também, tá? Só para vocês saberem, cobertura de fraude, você está coberto por responsabilidade por fraude zero dólar no seu cartão se for perdido, roubado e significa que você não será responsável por compras fraudulentas, tá? Legal. Toque para pagar, então tem por a aproximação também uh, e aquele mostra mais ou menos é, você no controle o quanto você gasta né então de por, por mês e ele vai mostrando então se você gasta x valor quanto que você ganha de dólar de volta né então tem um simulador aqui se eu gastar mensalmente 500 dólares mais ou menos aí 2.500 por mês eu vou ganhar no ano 90 dólares 90 dólares já paga anuidade né e, e me sobra a diferença então, você pega lá a anuidade, né? 39 menos 90, daria 51, 51 vezes 5, né? 51 vezes 5 e daria 255 reais a mais, tá? Então é um cartão com cashback. De novo, não é um cartão que eu gostaria de ter assim para usar para criar o histórico, mas foi o que aprovou. Então a anuidade é baixa, dá para trabalhar ele para criar o histórico e depois pegar o cartão melhor que eu busco que é o Visa Infinity. O cashback eu posso usar na fatura também se eu quiser para poder bater o valor do cashback na fatura, tá bom? Caso eu ganhe o cashback também eu posso fazer virar cartão presente, é outro benefício do Quick Silver One, tá? E, e alguns benefícios que o Mastercard World Elite tem, que a gente não tem no Brasil, então vou mostrar para vocês. Os titulares dos cartões Mastercard World Elite tem assinatura de Shopping. Runner Qualifique-se para frete grátis de dois dias para centenas de varejistas online. Concierge de viagens, garantia de tarifas mais baixas, proteção de telefone celular. Receba automaticamente mil dólares por ano de proteção de telefone celular, com a reclamação máxima de 600 dólares por reclamação. Serviços globais em emergências, economias em acomodações, garantia estendida no hotel se seu hotel de três estrelas ou melhor não estiver funcionando. Este cartão fornece assistência para ajudá-lo. Porteiro no aeroporto, Mastercard, hotéis e resorts de luxo, Mastercard Price Cities, Golf Price, proteção avançada de identidade. O World Elite Mastercard, os produtos do World Elite Mastercard, oferecem algumas vantagens e é, vantagem de comparação com outro Mastercard, embora potencialmente haja também uma taxa anual mais alta né, para esse cartão. É, e tem outros mais benefícios que o cartão Mastercard World Elite tem para você. No entanto, você observa que é um cartão muito bonito, né, a lateral dele aqui é vermelho e parece metal, né, mas ele é um plástico. E com cara de metal. Tecnologia Contactless, atrás do cartão vem escrito World Elite, que vocês estão vendo, que o Danilo tá mostrando para vocês, o meu nome em cima atrás. Então a frente do cartão é mais clean e logo atrás do cartão é mais poluído, com muitas informações. Então, tá aí para vocês, caso vocês queiram também é, buscar por um cartão americano, é necessita ter um comprovando um, um endereço. Americano precisa de um telefone, precisa de um taxa ID, IT number para buscar um cartão e começar a criar o histórico de crédito, tá bom? Ah, outra coisa, nós temos parceria é, com o um contador nos Estados Unidos que pode nos ajudar com isso também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços então. Abraço de hoje para Jean Farias, um grande abraço. Danilo Barbosa, um grande abraço. Editor do canal Joaquim e Lipinho, um grande abraço para vocês também. E Edna, já sinto minha mamãe. Um grande abraço para vocês também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.